Olá, em primeiro lugar, eu espero que você esteja bem. E nesse vídeo, vamos fazer o tapete do vaso do nosso jogo de banheiro simples com bico russo. Este tapete do vaso ficou medindo 65 centímetros de comprimento por 50 centímetros de largura. 65 centímetros de comprimento, contando até a parte que encaixa no vaso sanitário. Eu espero que você goste dessa peça. Se você gostar, por gentileza, não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário e de compartilhar este vídeo com outras pessoas para que mais pessoas sejam alcançadas pelo meu trabalho. Se gosta dos meus vídeos e ainda não é inscrito em meu canal, então, se inscreva, clique no sininho e fique por dentro de todas as novidades. Agora, vamos aos materiais. Eu separei três cones de barbante com 704 metros: um na cor marrom, um na cor verde claro e um na cor verde bandeira. Todos esses três fios são número 6 e eu trabalhei agulha de 3 milímetros e meio e esses cones aqui que tem 704 metros eles pesam 700 gramas cada um então no total aqui contando os três cones eu tenho dois kg e 100 gramas de barbante esse material foi suficiente para eu trabalhar as cinco peças do jogo e ainda sobrou todo esse barbante aqui. Então, como vocês podem notar esse jogo de banheiro ele é bastante econômico gastou muito pouco barbante para fazer essas cinco peças além de que ele é muito rápido e fácil de trabalhar bem e além do barbante eu também usei duas argolas de acrílico uma para o porta papel e uma para a capa da caixa acoplada essa argola de acrílico ela tem Cinco centímetros de diâmetro, começo o tapete do pé do vaso fazendo um cordão de correntes com 37 correntes. Depois de trabalhar essas 37 correntes, eu conto aqui voltando atrás: uma, duas, três, quatro, cinco correntes na quinta corrente, faço um ponto alto e vou trabalhar aqui um ponto alto para cada corrente de base até a minha última corrente. No final, eu terei o total de 34 pontos altos, contando desde essas correntes aqui que eu voltei atrás como o primeiro ponto alto. Então, eu vou fazer os meus 34 pontos altos e vem. Trabalhei os meus 34 pontos altos Agora vou fazer cinco pontos altos para virar a parte oval. Esses cinco pontos da parte oval eles serão trabalhados aqui nessa mesma corrente onde eu fiz esse último ponto alto. Então, usando essa corrente, faço mais cinco pontos altos. Bem, então aqui trabalhei. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos para virar a parte oval. Agora, vou trabalhar a parte reta desse lado de cá, fazendo mais 34 pontos altos. Eu começo aqui no mesmo local onde fiz agora os cinco pontos altos da parte oval. E a partir desse ponto aqui, trabalho 34 pontos altos, fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Vou fazer aqui os meus e vem. Aqui está. Trabalhei os meus 34 pontos altos e encerrei aqui a primeira volta. Agora nós vamos virar a peça para o avesso para poder começar a segunda volta. Em a segunda volta eu começo subindo três correntes que equivalem a um ponto alto. E aqui vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base até fazer 34 pontos altos. Vou fazer os meus 34 e venho. Trabalhei os meus 34 pontos altos e encontrei aqueles cinco pontos altos que viram aqui a parte oval. Sobre esses cinco pontos altos da parte oval, eu vou trabalhar 10 pontos altos. Então, vou fazer dois pontos altos para cada um dos cinco pontos de base. Fez dois pontos em um, laça, vem para o da frente faz mais dois. E vamos assim até completar os 10 pontos altos. Bem, então aqui está. Usando os 5 pontos de base, trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Agora. É só trabalhar mais 34 pontos altos aqui na parte reta desse lado. Então, nós vamos fazendo um ponto alto para cada ponto de base até o último ponto, e teremos os 34 pontos altos. Eu vou fazer os meus e vem. Trabalhei os meus 34 pontos altos, agora viro a peça para começar a terceira volta. Eu começo a terceira volta subindo três correntes que equivalem ao primeiro ponto alto. E aqui eu vou trabalhar também um ponto alto para cada ponto de base até fazer 34 pontos altos. Eu vou fazer os meus e vem. Trabalhei os 34 pontos altos e encontrei os 10 pontos altos que viram aqui a parte oval. Sobre esses 10 pontos altos eu vou trabalhar 20 pontos altos. Então vou fazer dois pontos altos para cada um desses dez. Trabalhou dois pontos altos no único ponto de base, é só vir para o ponto à frente fazer mais dois pontos altos. Fez dois aqui, vem para o da frente faz mais dois. E vamos assim até fazer 20 pontos altos. Então, vou fazer aqui os meus 20 pontos altos e venho. Bem, então aqui está: trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 pontos altos, virando a parte oval aqui na terceira volta. Agora é só trabalhar aqui um ponto alto para cada ponto de base até o último ponto e teremos mais 34 pontos altos na parte reta do lado de cá. Então, eu vou completar o restante dessa volta com essa orientação e venho. Trabalhei os meus 34 pontos altos assim que completei o ponto 34, lacei mais uma vez e cortei aqui o marrom. E agora nós vamos trabalhar a quarta volta com o verde claro. Então, para amarrar o verde claro, faço assim: olha, viro a peça aqui, venho naquelas três correntes que eu fiz para iniciar a terceira volta e. Na terceira corrente, eu vou atravessar a agulha pelo meio e vou amarrar aqui o verde claro. Bem, e agora vamos iniciar então a quarta volta. Eu introduzo de novo a agulha aqui no mesmo local, busco a linha e vou subir aqui o total de cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, Cinco correntes vou laçar, vir na base e vou pular um dois a partir do terceiro ponto vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base até fazer um grupo com quatro pontos altos Depois de trabalhar esses quatro pontos altos, eu faço duas correntes. Depois de fazer essas duas correntes, venho na base e pulo um dois a partir do terceiro ponto. trabalho mais um grupo de quatro pontos altos Fez os quatro pontos altos, faz duas correntes, pula dois e mais quatro pontos altos e vamos então com esse padrão até construir aqui o total de cinco grupos de quatro pontos altos. Eu vou fazer os meus cinco grupos e vem. Bem, então, aqui está. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco grupos de quatro pontos altos, separados por duas correntes, e sempre pulando dois pontos de base. Depois do quinto grupo, eu faço duas correntes, pulo dois e trabalho um ponto alto. Então, aqui eu encerrei a minha parte reta, que encontrei os 20 pontos que viram a parte oval. Então, depois desse ponto alto, faço duas correntes e começo a trabalhar a minha parte oval. Para começar, eu pulo esses dois pontos, venho no terceiro e aqui trabalho dois pontos altos. Fez esses dois pontos altos, faz duas correntes, vem na base, pula dois no terceiro ponto, faz dois pontos altos. E nós vamos seguir com esse padrão de fazer duas correntes, pular dois e no próximo ponto trabalhar dois pontos altos até construir seis grupos de dois pontos altos. Bem, então, aqui está, trabalhei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis grupos de dois pontos altos, todos separados por duas correntes, sempre pulando dois pontos de base. Agora, eu faço duas correntes, pulo os dois últimos pontos aqui da parte oval, venho no terceiro ponto, e a partir daqui, começo a trabalhar a parte reta do lado de cá, igualzinho fiz desse lado aqui. Então, depois desse ponto alto. Eu faço duas correntes, pulo dois de base e a partir do terceiro trabalho quatro pontos altos Fez os quatro pontos altos, só fazer duas correntes, pular dois e trabalhar mais quatro pontos altos e Vamos fazer cinco grupos de quatro pontos altos desse lado aqui também vou fazer os meus aqui está trabalhei um dois três quatro cinco grupos de quatro pontos altos agora para encerrar a volta faço duas correntes pulo esses dois pontos de base vem aqui no último e aqui eu trabalho um ponto alto encerrei a minha quarta volta agora eu vou virar a peça para trabalhar a quinta volta e a quinta volta eu vou começar subindo apenas três correntes essas três correntes equivalem um ponto alto. Em seguida, faço dois pontos altos na corrente e mais um nesse próximo ponto alto. Bem, então, aqui está, trabalhei um grupo de quatro pontos altos no início da minha quinta volta. Agora, eu faço duas correntes, pulo esses dois pontos de base a partir desse aqui, eu trabalho mais um grupo de quatro pontos altos. Então, eu faço um ponto alto sobre o ponto alto, dois nas correntes e mais um sobre esse próximo ponto alto. Então, todos os nossos grupos de quatro pontos altos serão trabalhados da maneira como mostrei esse aqui. Depois, é só ir fazendo duas correntes, pulando sempre dois de base a partir desse, trabalha mais quatro pontos altos. E vamos assim até construir seis grupos de quatro pontos altos. Vou fazer os meus e venho. Bem, então aqui está: trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis grupos de quatro pontos altos. Agora eu vou trabalhar a parte oval da quinta volta. Na parte oval, nós vamos fazer seis grupos com três pontos altos. Então, para começar, eu faço duas correntes. Venho aqui nos dois pontos altos. Trabalho um ponto alto no primeiro e dois aqui no segundo. Fez os três pontos altos, faz duas correntes. Vem no próximo grupo e aqui trabalha mais três pontos altos, fazendo um no primeiro e dois no segundo. Fez os três pontos altos, faz duas correntes, vem para o próximo grupo e mais três pontos altos. Então vou fazer aqui o restante da minha parte oval com essa orientação e vem. Trabalhei os meus seis grupos de três pontos altos separados por duas correntes, agora eu vou trabalhar a parte reta. Então depois do sexto grupo eu faço duas correntes, pulo essas duas correntes de base, venho nesse ponto alto e a partir daqui eu começo a trabalhar os meus grupos de quatro pontos altos. Fez os quatro pontos altos. É só fazer duas correntes, pular dois de base a partir do próximo mais quatro pontos altos. E vamos fazer seis grupos de quatro pontos desse lado de cá também. Vou completar aqui essa volta e vem, bem. Então, até aqui eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco grupos de quatro pontos altos. Vou mostrar para vocês como vou fazer aqui o meu sexto grupo. Então, aqui eu faço as duas correntes. Pulo dois, a partir daqui, começa a trabalhar. Então, faço um sobre o ponto alto, dois, pegando por detrás aqui dessas correntes. E o meu quarto ponto alto, ele será trabalhado na terceira corrente aqui de base. Então, eu conto uma, duas, três. Na terceira corrente, eu vou atravessar a agulha pelo meio e vou trabalhar. O meu último ponto alto da quinta volta. Bem, então, agora eu viro a peça e vou iniciar a minha sexta volta. A sexta volta, eu começo fazendo cinco correntes: uma, duas, três, quatro e cinco. Fez as cinco correntes, pula dois a partir daqui, começa a trabalhar os grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Fez os quatro pontos altos, só fazer duas correntes, pular dois e mais quatro pontos altos. E vamos assim até construir cinco grupos de quatro pontos altos. Vou fazer os meus. Bem, então, aqui está. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco grupos de quatro pontos altos. Agora, eu faço duas correntes, pulo esses dois pontos de base e trabalho um ponto alto sobre esse próximo ponto. Encerrei aqui minha parte reta. Agora, vamos trabalhar a parte oval. Começo com duas correntes. E aqui na sexta volta, eu vou trabalhar seis grupos com quatro pontos altos. E eu vou distribuir da seguinte maneira: aqui, como eu virei a peça para o lado do avesso para trabalhar essa volta, então, o meu aumento aqui na parte oval, ele está aqui logo no início. Então, para que fique mais bonita a peça, eu vou trabalhar sempre o aumento sobre o aumento de base. Então, no caso. O aumento de base está aqui no meu primeiro ponto do grupo. Então, eu faço dois pontos altos aqui no primeiro e um por um nesses próximos dois. Aqui trabalhei os meus quatro pontos altos. Agora faço duas correntes. Faço um aumento aqui sobre o aumento de base. Então trabalho dois pontos altos aqui no primeiro ponto. E um por um nos próximos dois, separo os quatro pontos altos sempre com duas correntes. E venho para o próximo grupo trabalhar aqui mais quatro pontos altos, distribuindo igual mostrei nesses dois aqui. Então vou completar o restante da parte oval com essa orientação. E venho completei a minha parte oval depois do sexto grupo, fiz duas correntes e agora. Vou trabalhar a parte reta do lado de cá. Então, pulo essas duas correntes, venho nesse ponto alto. Aqui eu trabalho um ponto alto, faço duas correntes, pulo dois a partir daqui, começo a trabalhar os grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. E vou fazer cinco grupos de quatro pontos altos desse lado aqui também. Então, vou completar essa volta com essa orientação e venho. Trabalhei os cinco grupos de quatro pontos altos. Agora, para encerrar, é só fazer duas correntes, pular dois de base, vir aqui nessa terceira corrente, atravessar pelo meio e trabalhar o último ponto alto da sexta volta. Bem, então, depois de encerrar a sexta volta, nós viramos a peça para iniciar a sétima volta. E a sétima volta eu vou começar subindo três correntes. E vou trabalhar aqui no início um grupo de quatro pontos altos, então faço mais dois aqui nas correntes e um nesse próximo ponto alto. Fez os quatro pontos altos, sair fazendo duas correntes, pulando dois, e a partir desse ponto, mais quatro pontos altos. E vamos com esse padrão até construir aqui seis grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Vou fazer os meus e vem. Trabalhei os seis grupos de quatro pontos altos. Agora vamos trabalhar a parte oval da volta sete. E na parte oval da volta sete nós vamos fazer seis grupos com cinco pontos altos. E aqui, olha, como nós viramos a peça para começar essa volta, então o meu aumento aqui na base ele está no último ponto. Então os meus grupos serão trabalhados aqui na parte oval, fazendo um ponto para cada ponto de base até o penúltimo e sempre dois pontos altos aqui no último. Então aqui para começar a parte oval, faço duas correntes e venho trabalhar os meus cinco pontos altos distribuindo como orientei. Então olha, o aumento ficou sobre o aumento de base e eu trabalhei aqui os meus cinco pontos altos. Agora é só fazer duas correntes e vir trabalhar mais cinco pontos altos nesse próximo grupo, distribuindo igualzinho. Orientei aqui um por um até o penúltimo e dois pontos altos no último ponto. Bem, então é só isso para trabalhar a parte oval da volta 7. Vou completar a minha com essa orientação e vem. Completei a parte oval com o padrão que orientei. Depois do meu sexto grupo, fiz duas correntes. E agora vou trabalhar a parte reta do lado de cá, fazendo seis grupos de quatro pontos altos. Então, pulo essas duas correntes, venho para esse ponto alto, e a partir daqui, começo a trabalhar os meus grupos de quatro pontos altos, separados por duas correntes. Bom, então eu vou completar. O restante da sétima volta com essa orientação e vem completei todo o restante da minha volta de número 7 aqui. Depois de trabalhar o último grupo de quatro pontos altos, lacei mais uma vez e cortei o verde claro. Agora nós vamos trabalhar a volta de número 8 com o verde bandeira. Então, para eu amarrar o verde bandeira, eu viro aqui a minha peça para o lado de cá e venho. Na terceira corrente que eu fiz aqui para começar a volta de base, e vou introduzir a minha agulha na terceira corrente e amarrar aqui o verde. Bandeira, depois de amarrar a linha, introduzo novamente a agulha no mesmo local que amarrei. Busco para frente aqui a linha e vou subir cinco correntes: uma, duas, três, quatro e cinco. Fez as cinco correntes. Pula dois pontos de base. A partir do terceiro, trabalha um grupo com quatro pontos altos. Fez os quatro pontos altos. Só fazer duas correntes. Pular dois de base e trabalhar mais quatro pontos altos. E vamos com esse padrão até construir cinco grupos. De quatro pontos altos, vou fazer os meus. Bem, então, aqui está. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco grupos de quatro pontos altos. Depois do quinto grupo, fiz duas correntes, pulei dois de base e trabalhei um ponto alto sobre esse ponto. Agora, vamos trabalhar a parte oval da volta de número 8 Então, para começar a parte oval, faço duas correntes e Vou trabalhar o total de seis grupos com seis pontos altos na parte oval da volta 8. E aqui, olha, vocês notam que o meu aumento ele está aqui no último ponto do grupo de base. Então, eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto até o penúltimo e fazer dois pontos altos aqui no último. Aqui está, trabalhei os meus seis pontos altos. Agora é só fazer duas correntes, pular as duas correntes de base e trabalhar aqui mais seis pontos altos, distribuindo igualzinho. Mostrei no primeiro grupo. Depois dos seis pontos altos, só fazer duas correntes e repetir mais seis pontos altos. Eu vou completar aqui a minha parte oval com essa orientação e vem. Completei a minha parte oval. Agora eu faço duas correntes, pulo essas duas correntes de base e a partir desse ponto alto começo a trabalhar a parte reta do lado de cá. Então faço um ponto sobre esse ponto, faço duas correntes, pulo dois de base e a partir daqui começo a trabalhar os meus grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. E vou fazer cinco grupos de quatro pontos desse lado de cá também. Então vou fazer aqui o restante da oitava volta. E vem trabalhei todo o restante da minha volta de número 8. Depois do meu quinto grupo de quatro pontos altos, fiz duas correntes, pulei esses dois pontos e trabalhei um ponto alto sobre o último ponto de base. Em seguida, lacei mais uma vez e cortei aqui o verde bandeira. E agora nós vamos trabalhar a volta nove... Com o barbante marrom e a partir da volta 9, nós vamos começar a trabalhar as laterais que vão encaixar no pé do vaso sanitário. Bom, então eu vou começar a volta 9 da seguinte maneira: eu vou amarrar o marrom nesse último ponto alto que eu fiz aqui no verde. Então, no topo do ponto alto, introduzo a agulha e amarro o marrom. Depois de amarrar a linha, volto com a agulha aqui no mesmo local onde amarrei.

22, 23, 24 correntes e depois da corrente 24, eu vou laçar mais uma vez. Ainda vou estender essa laçada e vou cortar a linha. Agora eu vou virar a minha peça aqui para o lado de cá e desse lado aqui eu tenho cinco correntes. Então eu vou contar uma, duas, três na terceira corrente. Eu vou introduzir a agulha e vou amarrar novamente o marrom. E aqui desse lado, eu vou trabalhar o total de 27 correntes. Então, desse lado aqui, são 27 correntes. Então, depois de fazer aqui essas 27 correntes, eu vou contar cinco correntes voltando atrás. Uma, duas, três, quatro, cinco. A partir daqui, eu trabalho quatro pontos altos. Então, olha, essas correntes que eu voltei atrás, é o primeiro ponto alto. Então, que já fiz um, dois, trabalho mais dois pontos altos. Um em cada corrente. trabalhei um grupo de quatro pontos altos agora é só fazer duas correntes depois das duas correntes pula duas e a partir da terceira começa a trabalhar mais um grupo de quatro pontos altos fazendo sempre um ponto alto para cada corrente e vamos com esse padrão até o final aqui do nosso cordão vou fazer o meu até ali vem bem então, aqui está, usando o meu cordão de correntes, eu fiz um, dois, três, quatro grupos de quatro pontos altos. Agora, eu faço duas correntes, pulo essas últimas duas correntes aqui de base, venho no lugar aqui onde eu amarrei um barbante marrom, introduzo de novo a minha linha, e a partir daqui, eu trabalho um grupo de quatro pontos altos. E aproveito e já prendo. Essa pontinha que eu tenho aqui embaixo desses pontos assim já vou arrematando Bem, Então ficou assim ó agora é só continuar trabalhando duas correntes e quatro pontos altos em cada intervalo de duas correntes que nós temos aqui. venho até esse último intervalo aqui que fica antes da parte oval. Então eu vou fazer os meus grupos de quatro pontos altos até ali e vem. Bem, então aqui está, vem trabalhando com o padrão que orientei e no total eu fiz aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez grupos de quatro pontos altos. Encontrei a minha parte oval. Então, Para começar a parte oval eu faço duas correntes e aqui na volta nove nós vamos fazer seis grupos com sete pontos altos. Como o meu aumento tá aqui. No último ponto de base, então, meu aumento dessa volta também será aqui no último ponto de base. Então, aqui eu vou trabalhar um por um até o penúltimo e dois aqui no último, aqui está, trabalhei os sete pontos altos. Agora é só fazer duas correntes, vir para o próximo grupo e trabalhar mais sete pontos altos. Então, vou fazer aqui a minha parte oval com essa orientação e venho. Completei a parte oval. Agora vamos trabalhar a parte reta do lado de cá. Então, começo com duas correntes. Venho nesse próximo ponto alto. E a partir daqui, começo a trabalhar os meus grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. E aqui eu vou fazer o meu até esse último intervalo aqui. Então, vou fazer seis grupos de quatro pontos altos e venho encerrando aqui a volta com vocês. Bem, então aqui está: trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis grupos de quatro pontos altos e encontrei as correntes desse, desse lado. Então aqui eu vou fazer duas correntes, vou pular duas correntes de base, uma, duas, a partir da terceira eu começo a trabalhar um ponto alto para cada ponto até fazer quatro pontos altos. fez os quatro pontos altos só fazer duas correntes pula duas de base a partir da terceira trabalha mais quatro pontos altos e vamos com esse padrão até o final aqui do cordão no final nós teremos quatro grupos de quatro pontos altos aqui então eu vou completar o restante dessa volta e vem bem então aqui está trabalhei até o final do cordão de correntes e fiz aqui no cordão mais um dois três quatro grupos de quatro pontos altos em seguida eu lacei mais uma vez e cortei o marrom. E agora nós vamos trabalhar a volta de número 10 com o verde bandeira. Então aqui, para eu amarrar o verde bandeira, eu venho do lado de cá e aqui desse lado eu tenho esse grupo de 4 pontos altos. Então, aqui eu tenho três correntes que equivalem ao meu primeiro ponto desse grupo. Então eu venho aqui na terceira corrente em cima e amarro o verde bandeira. E depois de amarrar a linha, eu introduzo novamente a agulha aqui no mesmo local onde amarrei, busco a linha para frente e subo cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, laço, pulo dois pontos de base e, a partir desse aqui, trabalho um grupo com quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, é só ir fazendo duas correntes, pulando dois de base, trabalhando mais quatro pontos altos. E vamos com esse padrão até esse último intervalo que temos aqui, antes da parte oval. Bom, então, eu vou fazer o meu até ali e vem. Bem, vim trabalhando com o padrão que orientei e fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete oito nove grupos de quatro pontos altos estou aqui próximo à parte oval então depois do grupo 9 faço duas correntes pulo esses dois pontos de base trabalho um ponto alto sobre esse ponto e agora vou trabalhar a parte oval então eu começo com duas correntes e aqui na volta 10 vamos fazer seis grupos com oito pontos altos então meu aumento está aqui no último ponto de base então vou fazer um ponto alto para cada ponto até o penúltimo e dois aqui no último que é sobre o ponto do aumento Aqui está trabalhei os meus oito pontos altos agora, só fazer duas correntes. E vir trabalhar mais oito pontos altos no próximo grupo. Vou fazer aqui a minha parte oval com essa orientação e vem. Completei a parte oval, agora vamos trabalhar a parte reta do lado de cá. Então, eu começo aqui com duas correntes, venho nesse próximo ponto alto. Aqui eu trabalho um ponto alto, depois faço duas correntes, pulo dois pontos de base a partir daqui. Começo a trabalhar os meus grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. E vou com esse padrão, então, até o último intervalo que eu tenho aqui. Aqui no final, terei nove grupos de quatro pontos altos, igual fiz no outro lado da parte reta. Bom, então eu vou completar o restante dessa volta com essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da volta seguindo o padrão que orientei. Aqui, depois do meu último grupo, fiz duas correntes, pulei dois de base, trabalhei um ponto alto sobre esse ponto. Em seguida, eu cortei aqui o verde bandeira. Agora, eu vou vir do outro lado aqui da peça, nessa outra ponta, e vou amarrar o verde claro novamente. Então, eu venho aqui, olha, eu tenho cinco correntes de base. Então, conto uma, duas, três. Na terceira corrente, eu vou atravessar a agulha pelo meio e vou amarrar o verde claro. E agora nós vamos dar início à volta de número 11. Então, eu vou começar introduzindo a agulha de novo aqui no mesmo local onde amarrei a linha. Puxo aqui para frente, subo três correntes que equivalem a um ponto alto. E no início aqui, vou trabalhar um grupo de quatro pontos altos. Aqui está o meu grupo com quatro pontos altos. Agora é só ir trabalhando duas correntes de separação, pulando dois pontos de base e a partir do próximo mais quatro pontos altos. e vamos assim até fazer o total de dez grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Vou fazer aqui os meus e vem. Bem, então aqui está, trabalhei os meus dez grupos de quatro pontos altos, encontrei a parte oval para começar a parte oval faço duas correntes e aqui na volta 11 vamos fazer seis grupos com nove pontos altos e o meu aumento também será aqui no último ponto do grupo de base que é o ponto do aumento então é só ir trabalhando um ponto alto para cada ponto até o penúltimo e no último trabalhar dois pontos altos Está, trabalhei os nove pontos altos. Agora é só fazer duas correntes, vir no próximo grupo e trabalhar mais nove pontos altos. Então, eu vou fazer a minha parte oval com essa orientação e vem. Completei a parte oval seguindo o padrão que orientei. Agora é só trabalhar a parte reta do lado de cá. Então, começo aqui com duas correntes e vou trabalhar dez grupos de quatro pontos altos. Desse lado aqui, então, para começar, né? Pulei as duas correntes em sobre esse ponto alto, trabalhei um ponto alto e agora completo aqui o grupo com quatro pontos altos. Fez os quatro pontos, só fazer duas correntes, pular dois e mais quatro pontos altos. E vamos assim até o final dessa volta. Então, vou completar a minha com essa orientação. E vem. Bem, então, aqui está. Trabalhei todo o restante da volta 11 com o padrão que orientei. Agora, nós vamos virar a nossa peça e vamos começar a trabalhar a volta de número 12. A volta 12, vamos fazer cinco correntes para iniciar. Depois de trabalhar essas cinco correntes, nós vamos pular dois pontos de base a partir daqui, vamos começar. A fazer os grupos de quatro pontos altos. Depois de cada grupo de quatro pontos, separa com duas correntes, pula dois e mais quatro pontos altos, e vamos assim até fazer nove grupos de quatro pontos altos. Vou fazer os meus e vem Trabalhei os nove grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Depois do grupo nove, fiz duas correntes, pulei dois de base, trabalhei um ponto alto. Agora, vamos trabalhar a parte oval da volta de número 12. A parte oval da volta 12 será feita com seis grupos de dez pontos altos. E nessa volta aqui, eu tenho de base o meu aumento aqui no primeiro ponto, porque eu virei a meia-peça. Então. Agora, eu vou fazer o aumento aqui no primeiro ponto. Então, trabalho dois pontos altos no primeiro, e um por um sobre os outros, e terei dez pontos altos. Então, para começar, faço duas correntes, trabalho dois pontos altos sobre o primeiro ponto de base, que é o ponto do aumento. E depois sigo com um ponto alto para cada ponto, até o último. São então, os meus dez pontos altos. Agora, é só fazer duas correntes e trabalhar mais dez pontos altos, distribuindo da maneira que eu mostrei o primeiro. Então, dois pontos altos aqui no primeiro ponto de base, um por um nos outros. Bem, então, é só isso para trabalhar aqui a parte oval da volta de número 12. Assim que completarmos a parte oval, então, vamos trabalhar a parte reta do lado de cá seguindo o mesmo padrão que orientei na parte reta desse lado aqui. Então eu vou completar todo o restante da volta 12 com essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da minha volta de número 12. Agora eu viro a peça e vamos dar início à volta de número 13. Então vou começar com três correntes e vou fazer aqui logo no começo um grupo de quatro pontos altos. Aqui está meu primeiro grupo de quatro pontos altos da volta 13. Agora, faço duas correntes, pulo dois e mais um grupo de quatro pontos altos. E vamos, assim, até construir dez grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Bom, então, eu vou fazer os meus dez grupos e vem. Bem, então, aqui está, trabalhei os dez grupos de quatro pontos altos, encontrei a parte oval. A parte oval na volta 13 será feita com seis grupos de 11 pontos altos. E aqui, olha, o meu aumento na base está aqui no último ponto. Então eu venho fazendo um ponto alto para cada ponto de base e faço dois pontos altos aqui no último ponto que é o ponto do aumento na base. Então é só fazer aqui duas correntes para começar a parte oval. trabalhei os 11 pontos altos, agora é só fazer duas correntes e trabalhar mais 11 pontos altos, distribuindo da mesma maneira que eu mostrei ali no primeiro grupo. Bom, então é só isso para trabalhar a parte oval aqui da volta 13. Completando aqui a parte oval, faz na parte reta do lado de lá mais 10 grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Então, eu vou completar o restante da volta com essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da volta de número 13. Agora eu viro a peça e vamos dar início à volta de número 14. Então eu começo fazendo cinco correntes. Depois de trabalhar as cinco correntes, venho na base, pulo um, dois, a partir daqui trabalho quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, faço duas correntes, pulo dois, e a partir daqui, mais quatro pontos altos. E vamos com esse padrão até fazer nove grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes. Vou fazer os meus e venho. Trabalhei os nove grupos de quatro pontos altos. Depois do grupo nove, fiz duas correntes, pulei dois de base, trabalhei um ponto alto sobre esse ponto. Encontrei a parte oval. Na volta 14, Vamos fazer seis grupos com 12 pontos altos. E aqui na base eu tenho o um aumento, logo aqui, no primeiro ponto. Então, o meu aumento nessa volta será feito no primeiro ponto. Faço dois no primeiro e depois um por um até o último. Então, aqui, para eu começar, eu faço duas correntes, venho aqui no primeiro ponto e aqui trabalho dois pontos altos. Aqui está, trabalhei os meus 12 pontos altos. Agora é só fazer duas correntes, vir para o próximo grupo e começar aqui mais 12 pontos altos. E o aumento sempre aqui no primeiro ponto nessa volta, e depois um por um em todos os outros. Bom, e completando aqui a parte oval com essa orientação, nós vamos trabalhar a parte reta do lado de lá, fazendo. Nove grupos de quatro pontos altos separados por duas correntes, igualzinho, mostrei na parte reta aqui. Bom, então, vou completar todo o restante da volta 14 com essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da minha volta 14. Depois desse grupo de quatro pontos altos, fiz duas correntes, pulei dois de base, trabalhei um ponto alto sobre esse último ponto aqui de base. Em seguida, lacei mais uma vez e cortei aqui o verde claro. Agora. Nós vamos trabalhar a volta de número 15 com o verde bandeira e vamos começar a fazer o bico da nossa peça. Então, para começar, eu venho aqui nessa outra lateral e desse lado de cá eu tenho essas cinco correntes que foi onde aqui eu iniciei a volta de número 14. Então, eu vou amarrar o verde bandeira. Na terceira corrente que fiz para começar essa volta. Então, aqui, uma, duas, três correntes. Na terceira, atravesso pelo meio e amarro o verde bandeira. Bom, então, depois de amarrar a linha, eu vou introduzir a agulha aqui no mesmo local onde amarrei. Busco aqui para frente e faço duas correntes. Essas duas correntes equivalem um ponto baixo para mim. E essa volta, ela será inteirinha... De pontos baixos. Então, vou trabalhando um ponto baixo para cada ponto que eu tenho de base. Então, logo em seguida, que tenho duas correntes, faço dois pontos baixos pegando aqui por trás dessas duas correntes. Bem, então, até aqui fiz três pontos baixos. Agora, continuo trabalhando, um ponto baixo para cada ponto alto. E dois pontos baixos em cada intervalo de duas correntes. Bom, eu vou continuar então com esse padrão até chegar aqui no segundo grupo que eu tenho na parte oval. Porque nessa volta nós vamos ter que fazer três aumentos para que dê certo a próxima volta do bico. Bom, então eu vou trabalhar aqui um ponto baixo para cada ponto até chegar no segundo grupo da parte oval e vem. Bem, então aqui estava trabalhando um ponto baixo para cada ponto de base, encontrei aqui o segundo motivo da minha parte oval. Então, olha, eu vou fazer dois pontos baixos sobre esse próximo ponto de base, que é o primeiro ponto aqui do segundo grupo da parte oval. Então, trabalho um e dois pontos baixos no mesmo ponto. Então, aqui eu já fiz um aumento. Agora, sigo trabalhando um por um e quando eu encontrar aqui. O próximo grupo também faço um aumento no primeiro ponto. Então aqui eu trabalho dois pontos baixos, sigo um por um e chegando aqui nesse próximo grupo, também trabalho dois pontos baixos sobre esse primeiro ponto. Então aqui será o meu terceiro aumento. Depois todo o restante será feito com um ponto baixo para cada ponto de base. E nós vamos assim até esse último ponto aqui. No final teremos 205 Pontos baixos nessa volta, bom, então é com esse padrão que é trabalhado essa volta aqui. Eu vou completar a minha com essa orientação e vem. Trabalhei toda a volta seguindo o padrão que orientei, fiz aqui 205 pontos baixos. Agora eu vou virar a minha peça para começar a próxima volta. Bem, depois de virar a peça, eu vou subir duas correntes que equivalem um ponto baixo. e Aqui na sequência vou trabalhar um grupo com dez pontos baixos. Então aqui tenho um, venho para o ponto logo à frente e faço mais um e sigo trabalhando um ponto baixo para cada ponto de base até fazer dez pontos baixos. Trabalhei. 10 pontos baixos. Agora, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho na base e pulo. Um, dois, três. A partir do quarto ponto, trabalho mais 10 pontos baixos. fez os dez pontos baixos só fazer cinco correntes vir na base pular um dois3 a partir do quarto mais 10 pontos baixos bem e nós vamos seguir com esse padrão de trabalhar 10 pontos baixos fazer cinco correntes e pular três pontos de base por toda a nossa volta aqui, até aqui na parte oval, continua tudo igual e vamos contornar aqui até chegar no, na outra ponta da nossa peça. Então, olha, eu vim trabalhando desde dessa ponta, com esse padrão, até aqui essa outra ponta do outro lado aqui da minha peça. E agora, nós vamos arrematar todas essas pontas que nós temos aqui na peça. Essas pontas de linhas, eu entrelaço elas umas duas vezes aqui pelo meio desses pontos que nós temos na base. não é bastante simples, vocês vão ver que não é difícil arrematar. Olha, então, aqui eu tenho essa ponta. Então, aqui, antes de eu trabalhar agora, os pontos baixos que eu vou fazer aqui, eu passo a agulha aqui pelo meio do ponto de base e puxo essa ponta pelo meio. Faço isso por um, uns dois pontos aqui, ó. Então com todas as pontas faço a mesma coisa. Aqui, olha, quando eu tenho várias pontas assim, bem próximas, então eu faço da seguinte maneira, eu entrelaço uma para cá. E essa outra ponta aqui, eu vou entrelaçar pro lado de cá. depois de entrelaçar aqui todas as pontas, então eu vou trabalhar agora pontos baixos aqui nessa parte que encaixa no vaso sanitário. Então vim trabalhando com o padrão que orientei aqui nessa lateral, no final tenho 10 pontos baixos e agora eu faço uma corrente que é para virar aqui Bem, então depois de fazer essa corrente eu venho nesse último ponto baixo que fiz aqui, Passo a minha agulha por detrás dele, busco uma linha e faço um ponto baixo. E aqui nessa lateral, os meus pontos de base estão deitados. Então, em cada ponto que eu tenho aqui, vou trabalhar dois pontos baixos. Passo sempre a agulha por detrás do ponto, busco a linha e faço ponto baixo. Então, aqui fiz um e dois. Venho para o ponto logo à frente e aqui faço mais dois pontos baixos. Então, desci fazendo dois pontos baixos em cada ponto de base. Essas pontas que eu prendi aqui, eu estendo bem e depois corto aqui bem rente que já está arrematado. Bom, então aqui cheguei no canto, agora vou descer por essa lateral onde os meus pontos estão em pé. Então, para virar os cantos, nós sempre fazemos aqui uma corrente e começamos a trabalhar nos pontos que estão em pé agora. Então, depois da corrente, eu venho nesse ponto no pé desse ponto onde eu já trabalhei esses dois pontos baixos. Introduzo aqui minha agulha e faço aqui o primeiro ponto baixo dessa lateral. E aqui eu sigo trabalhando um ponto baixo para cada ponto de base, sempre prendendo as pontas embaixo desses pontos. Quando eu encontrar aqui esse intervalo de duas correntes, eu vou fazer dois pontos baixos. Desci, trabalhando os pontos baixos nessa lateral. Chegando aqui no último intervalo, fiz apenas um ponto baixo. Agora vou começar a trabalhar nesse outro lado aqui. Aqui, os meus pontos estão deitados. Então, onde tem os pontos deitados, faço dois pontos baixos para cada ponto. Depois de trabalhar esse ponto baixo, então eu venho no primeiro que tenho aqui deitado e aqui eu trabalho dois pontos baixos. Fez dois pontos baixos no primeiro ponto, vem para o ponto à frente, faz mais dois. E vai ficando assim. E aqui, olha, então vamos com esse padrão de dois pontos baixos para cada ponto até esse último ponto que temos aqui deitado. Depois de fazer dois pontos baixos aqui, nós vamos começar a subir por essa lateral. E aqui nesse intervalo, eu faço apenas um ponto baixo e depois subo, fazendo um ponto para cada ponto de base até chegar aqui nesse canto. Chegando aqui, eu faço uma corrente. E encerro aqui essa volta trabalhando dois pontos baixos em cada um desses pontos que tenho aqui. Bom, então eu vou completar o restante da minha volta seguindo essa orientação. E vem então aqui trabalhei com o padrão que orientei e encontrei aqui o início da minha volta. Então, chegando aqui no início, depois do meu último ponto baixo, fiz uma corrente e fechei com um ponto baixíssimo na segunda corrente que fiz para começar essa volta. Aqui, olha, eu já cortei todas as pontas que eu prendi embaixo dos pontos, então, já está arrematado aqui todas as pontas que eu tinha na peça. Então, vocês viram que é bem simples de arrematar. Bem, e agora, então, vamos começar a próxima volta do bico. Eu vou começar trabalhando o total de oito pontos baixos sobre esses dez pontos baixos que tenho de base. Então, olha. Vou começar aqui pelo mesmo local onde eu fechei. Então introduzo a agulha de novo no mesmo ponto. puxo a linha aqui para frente e trabalho um ponto baixo. E vou trabalhando um ponto baixo para cada ponto de base até fazer oito pontos baixos. Aqui está, trabalhei os meus oito pontos baixos. Agora eu vou laçar e vou trabalhar dez pontos altos nesse intervalo de cinco correntes que eu tenho aqui de base. Bem, então, aqui está, trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Agora, venho na base, a partir aqui do primeiro ponto baixo, conto 1, um, 2, no terceiro faço um ponto baixo e continuo trabalhando aqui um ponto baixo para cada ponto de base até fazer 6 pontos baixos. Trabalhei os seis pontos baixos, restou vazio apenas os últimos dois pontos. Agora é só laçar, vir no próximo intervalo de cinco correntes, trabalhar mais dez pontos altos. Bem, então aqui está, trabalhei novamente dez pontos altos. Agora é só vir na base, e pular um, dois, a partir do terceiro trabalha um por um e faz seis pontos baixos. Bem, então nós vamos seguir com esse padrão de fazer 10 pontos altos em cada intervalo e seis pontos baixos entre cada grupo de dez pontos até o nosso último intervalo de cinco correntes que temos do outro lado aqui da peça. Então vou fazer o meu até aqui e vem. Trabalhei toda a volta seguindo o padrão que orientei. Depois do último grupo de 10 pontos altos, pulei dois de base. E aqui no final, trabalhei oito pontos baixos e cheguei aqui no canto. Aqui eu lacei mais uma vez e cortei o verde bandeira. E agora vamos trabalhar a próxima volta com o barbante marrom. Então, para amarrar o marrom, eu venho aqui. Na outra ponta que eu tenho do outro lado, e aqui do outro lado, eu tenho oito pontos baixos antes de chegar aqui nos dez pontos altos. Outra coisa, repare que esses dez pontos altos estão com o direito aqui voltado para cima, então é nessa posição que nós vamos amarrar a linha com esses pontos com o direito voltado para cima. Bom, então eu venho aqui no primeiro dos oito pontos baixos que tenho. No início da volta e no primeiro dos oito, eu introduzo a minha agulha e amarro o marrom. Bem, e depois de amarrar aqui o marrom, eu vou introduzir a minha agulha novamente no mesmo ponto aqui onde amarrei. Vou buscar aqui para frente a linha e vou subir duas correntes, essas duas correntes. Meu primeiro ponto baixo dessa volta e aqui eu vou seguir trabalhando. Um ponto baixo para cada ponto de base até fazer seis pontos baixos. Bem, então aqui está, trabalhei seis pontos baixos, restou vazio de base, dois pontos. E agora, eu vou trabalhar dez pontos altos duplos em baixo relevo sobre esses dez pontos altos que tenho de base. Então, para começar, eu vou laçar a linha duas vezes na agulha, venho aqui antes do primeiro ponto alto do lado aqui do ponto, passo a agulha por cima, vou lá atrás, busco uma linha por cima aqui desse ponto alto, trago aqui para trás de novo. Então, olha, fica assim. Agora, trabalho um ponto alto duplo. Então, eu laço, tiro duas linhas. Laço, tiro mais duas linhas e laço e tiro as últimas duas linhas. Aqui está meu ponto alto duplo em baixo relevo. Fez esse ponto, faz uma corrente e repete aqui o ponto alto duplo. Laça duas vezes, vem do lado do segundo ponto alto, passa por cima, vai lá atrás, busca a linha aqui por cima do ponto e traz para trás novamente. E agora vai tirando de duas em duas. Segundo ponto alto duplo, uma corrente, laça duas vezes e repete o ponto alto duplo Fez o duplo, faz uma corrente e repete e vamos assim até construir dez pontos altos duplos. Bem, então aqui está: trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos duplos em baixo relevo, todos eles separados aqui por uma corrente. Depois do ponto 10, eu não vou fazer nenhuma corrente, venho aqui nos pontos baixos e conto 1, um, 2. No terceiro ponto, faço um ponto baixo, e no quarto ponto, faço mais um ponto baixo. Então, fiz dois pontos baixos e agora tenho o vazio de base esses dois aqui. A partir daqui, eu laço duas vezes e repito os dez pontos altos duplos em baixo, relevo. Aqui está, trabalhei novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos altos duplos. Depois do ponto dez, não faço corrente, venho na base e pulo um, dois, no terceiro, faço um ponto baixo. E no quarto, mais um ponto baixo. Agora, é só laçar duas vezes e trabalhar mais dez pontos altos duplos nesse próximo grupo. Bom, então, nós vamos com esse padrão sobre todos os grupos de 10 pontos altos que nós temos de base. Contornei toda a volta seguindo o padrão que orientei. Depois de trabalhar aqui o meu último grupo de dez pontos altos duplos. Eu pulei dois pontos de base e trabalhei mais seis pontos baixos até chegar aqui no canto. Agora, eu vou contornar toda essa parte aqui que encaixa no pé do vaso sanitário com pontos baixos. Então, depois do meu sexto ponto baixo aqui nessa lateral, eu vou fazer uma corrente e. Vou trabalhar um ponto baixo pegando por detrás desse último ponto baixo que eu tenho aqui no verde. Então, eu introduzo aqui a agulha, puxo a linha e faço um ponto baixo. Essa ponta que eu tenho aqui do verde, eu já vou prender embaixo desses pontos. Assim, eu já arremato. Depois que fez esse primeiro ponto baixo, nós vamos seguir trabalhando um ponto baixo para cada ponto que nós temos de base. E vamos com esse padrão de um ponto baixo para cada ponto até encontrar aqui o canto. Quando encontrar o canto, nós fazemos um ponto baixo nessa corrente que temos aqui virando o canto e depois desse ponto baixo na corrente nós fazemos mais uma corrente e descemos aqui trabalhando um ponto baixo para cada ponto. E vamos trabalhar até o penúltimo ponto baixo aqui. Depois que fizer o ponto baixo nesse penúltimo ponto de base, nós direto vamos vir para o segundo ponto baixo que temos aqui nessa lateral. E a partir desse segundo ponto baixo, vamos trabalhar um ponto baixo para cada ponto, até esse penúltimo ponto baixo que temos aqui. Depois de trabalhar um ponto baixo no penúltimo ponto, nós direto. Vamos começar a subir por essa outra lateral e vamos pular o primeiro ponto dessa lateral. Vamos começar a trabalhar os pontos baixos a partir do segundo ponto e vamos subir fazendo um por um até encontrar aqui essa corrente que temos. Aqui na corrente faço mais um ponto baixo. Depois do ponto baixo na corrente faço mais uma corrente e sigo trabalhando um ponto baixo para cada ponto de base até o último ponto. Chegando aqui no final, faço mais uma corrente e prendo um ponto baixíssimo na segunda corrente que fiz para começar aqui essa volta. Bom, então eu vou completar o restante dessa volta com a orientação que passei até aqui e venho trabalhei todo o restante da minha volta seguindo o padrão que orientei, encontrando aqui as duas correntes que eu comecei essa volta, eu prendi um ponto baixíssimo na segunda corrente. Agora vamos trabalhar a última volta da peça. Bem, então vou começar a última volta caminhando com cinco pontos baixíssimos sobre esses cinco pontos baixos que tenho de base. Então aqui está, caminhei com cinco pontos baixíssimos. Agora, eu faço uma corrente, venho no primeiro intervalo de uma corrente que tem aqui entre os pontos altos duplos e trabalho um ponto baixo. Fez o ponto baixo aqui no primeiro intervalo, vem para o da frente, faz um ponto baixo e trabalho um ponto picô sobre esse ponto baixo. Então, sempre vou subir três correntes, depois dessas três correntes, desce aqui no ponto baixo, atravessa. Por duas linhas, busca uma linha através desse ponto, fica com duas linhas aqui na agulha, laça mais uma vez e faz outro ponto baixo. Então aqui está meu ponto baixo com picô. Nós vamos fazer aqui seis pontos baixos com picô usando esses intervalos de uma corrente que temos de base. Então fez o ponto baixo, picô vem para o intervalo à frente, repete outro ponto baixo, picô. bem, então aqui eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos com picô. tem vazio de base, dois intervalos. nesses últimos dois intervalos eu faço um ponto baixo em cada um. bem, então sobre todos os grupos de dez pontos altos duplos nós vamos trabalhar com o padrão que acabei de mostrar aqui. Fez esse último ponto baixo direto, vem para o primeiro intervalo do próximo grupo e a partir daqui começa a repetir o padrão. Então, no primeiro intervalo, faço apenas um ponto baixo, venho para o intervalo à frente, a partir daqui começo a trabalhar os pontos baixos com picô até fazer seis pontos baixos com picô. Depois que trabalha os seis pontos baixos com picô, nós sempre vamos ter dois intervalos vazios aqui de base. Aqui nós trabalhamos um ponto baixo em cada um. Fez aqui esse ponto baixo, direto vem no primeiro intervalo do próximo grupo e começa a repetir. Bem, e nós vamos seguir com esse padrão até construir aqui o total de quatro grupos com os pontos baixos e picô. Então, aqui fiz um, dois, três, quatro. Para passar de um grupo para o outro, aqui no início, eu não fiz nenhuma corrente de intervalo. Depois do quarto grupo, eu estou aqui entrando para trabalhar a parte oval. Então, a partir do quarto grupo, passando do quarto grupo para o quinto, eu vou fazer uma corrente de intervalo. Então, uma corrente, venho no primeiro intervalo de uma corrente desse próximo grupo, que é o quinto grupo, e a partir daqui começo a trabalhar os pontos baixos com picô. Então, no primeiro Espaço, continuo fazendo só um ponto baixo e a partir do segundo, trabalho os seis pontos baixos com picô. Depois dos seis pontos baixos com picô, então, tenho esses dois intervalos aqui de base, que continuo trabalhando um ponto baixo para cada um. Bem, então, a única coisa que vai mudar aqui na parte oval é essa corrente que a gente faz aqui entre um grupo e outro, o resto permanece tudo igual. Então, depois que faz aqui esse último ponto baixo do grupo, nós vamos fazer uma corrente para vir trabalhar aqui o próximo grupo e vamos assim por toda a parte oval. No total, nós vamos fazer oito correntes aqui de intervalo entre os grupos. Depois que fizer o oitavo intervalo de uma corrente, então nós trabalhamos aqui o final da volta com o mesmo padrão que mostrei aqui no início, sem corrente de separação. São três vezes aqui que nós trabalhamos sem as correntes de separação. E oito vezes com essa corrente de separação aqui na parte oval. Bom, então é só isso para trabalhar essa volta. Eu vou completar o restante da minha e venho. Completei todo o restante da volta seguindo o padrão que orientei. E eu vou encerrar essa volta da seguinte maneira: depois de fazer esse último ponto baixo, no último intervalo que tenho aqui, eu vou trabalhar uma corrente. Depois dessa corrente, venho. Nesse próximo ponto baixo que tem aqui, atravesso a agulha e prendo um ponto baixíssimo. Laço mais uma vez e corto a minha linha. E depois de cortar a linha, é só esconder essa ponta pelo meio dos pontos aqui no lado do avesso. E depois, é estender bem a peça para que ela fique bem bonita e bem assentada no chão. E encerramos aqui mais uma peça. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, por gentileza... Deixe o seu like e o seu comentário. E se quiser mais opções de passo a passo, eu estou deixando aqui algumas sugestões para você. É só clicar nessas imagens que você é levado à videoaula. E se quiser se inscrever em meu canal, é só clicar aqui na minha foto. Muito obrigada pela sua companhia e até breve com mais uma videoaula.